esta exposição surgiu porque eu andava há muito tempo a estudar já as próteses e a biónica e tudo que possa ajudar o corpo humano. Então lembrei-me, ao tentar ter uma visão de uma tendência evolutiva das comunicações, pus-me a pensar como é que seriam as comunicações no futuro. E esta foi a ideia que me surgiu, como o olhar é o sentido mais usado por nós, eu peguei no olho. Então isto são olhos que estão ligados ao cérebro através dos neurotransmissores. Isto é uma lente, não é? Uma lente que no fundo vai ser assim pequenina e que nós vamos colocar. Depois de uma pequena operação, colocamos e passamos a ter uma câmara com diversas funcionalidades. E elas estão ligadas por si, por internet. Entre si por internet. Não quer dizer que eu posso estar nas Caraíbas a ver uma praia maravilhosa e alguém de Portugal me liga, pede-me para ligar ao meu olho e passa a ver ao vivo a praia onde eu estou. Portanto, nós passamos a ter 1 milhão de olhos e poder estarmos, claro que requer autorização, desligar a câmara, etc., por causa da privacidade. Portanto, este olho funciona assim, vamos viver um bocadinho a realidade virtual, mas também vamos saber mais a verdade. Nós vemos como se fôssemos banda desenhada. Nós só vemos as imagens externas a mexer, a pele, etc. Mas não vemos, nós somos praticamente cegos. Se eu olhar num microscópio, um milímetro de terra, vejo milhares de coisas, há milhares de coisas a mexer, não vemos. Não é? Portanto, isto também é um aspecto interessante deste olho, é que este olho vai poder ver coisas microscópicas, vai poder ver a 1000 quilómetros de distância, vai poder ver de noite, vai poder focar de perto, vai poder fazer, tem as funções de uma câmara digital. A tecnologia tem graça, porque o mundo, a lei universal, é o caos. Portanto, nós para controlarmos uma informação, para controlarmos uma inteligência, temos mesmo que ter as coisas organizadas. E esta estética, para além de ser minha, porque isto é repetitivo, isto já passou a ser uma referência da minha obra, que eu tenho, organizo os objetos de uma forma muito sistemática e gosto da estética da sistematização. Aliás, eu fui muito influenciada pela Revolução Industrial. Gosto de fazer, aliás, eu faço-as assim também, e todas ao mesmo tempo, e vai entrar mecanizada, exatamente. Isso está incorporado na minha geração e numa geração a seguir, e eu acho que isso vai ser muito importante, tem a ver com massificação também. O homem é o cyborg, é o homem biónico, é o homem em que se funde a tecnologia e a biologia. Essa é que é a grande questão disto tudo. Nós temos energia fóssil, temos energia biológica. A ideia é fusionarmos as duas, porque já viu o que é um computador alimentar-se de rabanetes. Ou eu poder ligar-me à ficha e não precisar de comer para estar alimentada. Portanto, se eu tivesse um painel solar nas costas e o meu organismo conseguisse transformar, fizesse a fotossíntese e transformasse isso em energia, eu não precisava de comer. O que o nosso corpo faz é que transforma os alimentos em energia. Só que a questão aqui é a mistura. Nós ainda não conseguimos fazer uma simbiose entre essas duas energias. Eu, se comer carvão, morro. Se ver gasolina, morro. Se enfiar rabanetes para dentro de uma computadora, ele avaria-se. Mas essa simbiose tem que ser feita, porque com o desenvolvimento da inteligência artificial, nós não conseguimos pôr a alma dentro da máquina. Estão aqui 20 mil peças diferentes. Estão aqui todas as marcas, isso é outra coisa extraordinária. Estão aqui todas as marcas e os cabos são diferentes para cada marca. Uma concorrência perfeita. Olha ali, Samsung, Nokia, Siemens, está cá tudo. De uma tendência evolutiva das comunicações. Foi um desafio que me foi posto pela Fundação, porque acompanhou a minha carreira desde o princípio, desde que eu comecei a trabalhar com inteligência artificial. E a determinada altura achavam que era importante darem a visão também de um artista, porque há filósofos, há economistas, há técnicos, há cientistas a falarem. Porque não um artista, não é? Porque é justamente a combinação de todos os pensamentos que depois chegam à conclusão. Mas há um aspecto importante a referir, é a preocupação e
como é que eu ia dizer isto? A preocupação e o envolvimento da Fundação em realmente apoiar coisas que são diferentes, projetos diferentes.